Já olhou para alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Nero aqui, galera, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, como tinha várias pessoas me pedindo, eu vou mostrar a loja de um dólar para vocês, a Dollar Tree aqui de Newark. O pessoal gosta bastante de ver o que tem lá, e tipo, é tudo de um dólar, né? Vocês vão ver lá. Mas antes, se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho pra não perder os próximos vídeos, beleza? Chegamos em 400 inscritos agora. Muito obrigado a todo mundo que tá se inscrevendo, que tá comentando, né? Isso ajuda muito a divulgar os vídeos, né? Também deixa eu feliz, né? Porque eu vejo que vocês estão gostando dos vídeos, né? Estão curtindo e tal. Dá mais vontade de continuar postando, né? Então, muito obrigado aí a cada um de vocês, né? Sem mais delongas, vamos para o vídeo. Bora lá. Acabando o outono, gente, tá chegando o inverno e tem esse monte de folha no chão, né? Aqui as estações são bem marcadas, tipo primavera, verão, outono, inverno, é certinho, né? Igual a gente aprende na escola. Então, acabei de chegar na Dollar Tree ali. Vou mostrar pra vocês o que, que vende lá, né? E assim, quem não conhece a Dollar Tree, é loja de 1 dólar, né? Essa loja é tipo loja de 1,99 do Brasil, só que aqui é tudo 1 dólar. Tipo, dá no mesmo. Não dá no mesmo porque o dólar não é... 1 dólar não é 2 reais, agora é 3 e pouco, né? Enfim, mas é... O estilo da loja é igual dessas lojinhas do Brasil, né? Vou mostrar pra vocês, vamos lá. Já estão vendendo coisa de Natal aqui já. Suco mágico. Tem um monte de doce aqui. Aquelas moedinhas igual do Brasil. Eu comi isso quando era criança. Isso é tipo uma... parece uma trufa com uma cereja dentro. Doce de pimenta. Melhor comer isso. Algodão doce. Os baldinhos. Aí tem Skittles, ketchup M&M's, tem o próprio M&M. Esse daí é de menta. Reese's. É tipo paçoca. Que vem de luva também, pro inverno. As luvinhas bem básicas, né? Essa aqui me parece ser bem quentinha. Tem meia também. Outras luvas ali.
tudo jogado aqui. Tá uma porra. Cachecol também. Mais decoração de Natal. Essa aqui acho que é de madeira. Não é bem madeira, madeira, né? Mas... é, tá bom. Mais enfeite. Ursinho de Natal. E aí, Mano Brown? Isso aqui tudo é um dólar, tá, gente? Ursinho aqui. Esse daqui. Um alce. Quero café! Tipo assim, 1º de novembro. Hoje é dia 2, né? E já tem as coisas de Natal já pra vender já. Umas sacolinhas. Da Frozen. Tem o que ninguém chama de Elsa e Anna, né? É sempre Frozen. Mais docinhos aqui. Esses docinhos aqui, esse daqui é genérico, né? Eu nunca vi isso aqui, Six Nights. Não, é leite, né? Nunca vi também, não sei nem o que é isso. Deve ser tipo aquelas balinhas do Harry Potter, tá ligado? Essa loja aqui é uma bagunça, galera. Olha essas caixas no meio do caminho aqui. Né? Todo dia tem uma merda. Tipo, porque trabalha pouca gente aqui, então tá sempre bagunçado. Os caras estão sempre repondo as coisas e deixa tudo no corredor. Papéis de presente. Vela de aniversário. Aí tem decoração pra casa aqui, as florzinhas. Aqui são coisas pra festa, né? Descartável. Esse daqui é toalha de mesa descartável. Bexiga. Guardanapo, guardanapo. Isso. Guardanapo. E tudo artigo de festa. Aqui tem mais coisa de festa. Esse negócio me soprou. Tem uns copos aqui. Paw Patrol. Ali tem uma coisa descartável pra casa. Taça de plástico. Pra festa. Uma coisa de alumínio. Prato de alumínio. Coisinha boa aqui. Tudo pra colocar coisa pra festa. Tigelinhas. As tigelinhas. Vem 12. Aqui tem espátula. Colherzona pra misturar. Muitas coisas descartáveis pra festa. Aqui tem uns produtos de limpeza, tipo detergente. Tem detergente ali. Lindo. Aqui é pra carpete. Tem esponja. Isso aqui é tipo um lombri. Que estranho o que eles fazem aqui. Luvas. Desinfetante aqui, ó. Tudo bom. Desentupidor. Aqui eles usam muito essas toalhinhas pra limpar, né? Fazer limpeza em geral, né? É tipo um lencinho umedecido, tá ligado? Canetinha. Isso aqui é tipo cartolina, né? Um tamanho de pôster. Calculadora tem aqui. Caneta.
caneta. Olha o tanto de caneta aqui. Você compra por $1, vem caneta pra todos os vídeos. Lápis de cor. Não é Faber-Castell, mas escreve nada. Tipo uma peruquinha. Mais brinquedos aqui. Quebra-cabeças. Tem mais brinquedos. Tá aqui lindo. Tem com a bolinha. O que eu achei interessante aqui, mano, é tipo aqui vende arma, tá ligado? Pra criança brincar. Tipo, no Brasil é proibido, né? Olha que faca, granada. Say hi to Brazil. Hi. Ele saiu gritando pra mãe dele falando que vai aparecer no YouTube. Mal sabia eu que ia dar merda. Casco de tartaruga. Umas plantinhas. Tem umas netinhas aqui pra pegar peixe. Ah, não, pra caçar borboleta. Bem coisa de desenho mesmo. Tem umas outras flautinhas aqui. Vamos pro outro corredor agora. É tudo $1, vocês ouviram aí. E aí, mano? Beleza? Tá de boa? De boa. Tá dando um rolezinho? Tô fazendo um vídeo. Vídeozão? É. Vem, tá, porra. Tá, né, mano? É. Mó frio. Tem uns calendários aqui, galera. De cá. 2019 já. Aqui, ó. Esse bagulho é tão aleatório. Tem comida de cachorro aqui. Friskies da Purina. Mas vende. Pode comprar o fardo assim. É tudo $1, né? $1. Então tem 3, 6, 9, 12. $12 então. Aí tem brinquedinho de cachorro. É mais aleatório ainda. Agora. Tem frame, né? Isso aqui é pra colocar foto, né? Porta-retrato. Porta-retrato. Mais ou menos, né? Mas isso aqui tá bonitinho até. Mr. and Mistress. Mais ação. Aqui tem ação pra gatos. Tem potinho pra guardar ração também. Brinquedinho para gatos. Tem vários aqui. Galera, como esse vídeo ficou muito comprido, né, eu vou ter que dividir ele em duas partes, né, senão vai ficar muito chato também pra vocês verem quase meia hora de vídeo de uma vez, né. Vocês viram ali numa parte que eu falei que ia dar ruim, né, então se você quer ver o que aconteceu, não se esqueça, deixa seu like aí, beleza, e não perca amanhã a continuação do vídeo. Então, se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal se não for inscrito, ativa o sininho das notificações pra não perder os próximos vídeos, beleza? Muito obrigado por assistir até aqui. Eu sou Neru e bye bye.